último vídeo vocês gostaram muito quando eu brinquei no cassino, então hoje eu vou brincar de novo. E olha só, gente, se eu ganhar, eu quero que vocês deixem o like e se inscrevam aqui no canal, beleza? Vamos lá. Beleza. Ah. Nossa, foi tudo diferente. Perdi demais. Vamos ver o joguinho das luzes agora, mano. Bora lá. Beleza. Nossa, isso aqui foi muito longe também. É, galera, não tem muita sorte nesses jogos de azar, não. Galera, bom, hoje estamos aqui na Creative Squad, aquela série com 10 pessoas no mapa, multiplayer, muito maneiro, que vocês já conhecem. E é o seguinte, rapaziada, hoje a gente vai começar um novo projeto. Sim! Um novo projeto aqui no Projeto Cidade. A gente não vai deixar a cidade, tá maluco? Nunca que eu faria isso. E nem o projeto da cidade vai acabar. A gente só vai fazer um outro mini projeto, né? De alguns episódios só, pra aumentar a nossa cidade. Bom, pra quem não sabe, a gente tem esse projeto Cidade daqui, onde nós fizemos esse prédio dos Vingadores, que inclusive eu já vou lá em cima pra botar o nome dos membros, né? Eu sempre boto o nome de quem é membro lá em cima. Temos o prédio Stonks, que por acaso a gente tá sob investigação. Nesse prédio Stonks, além de ter essa fotinha desse prefeito maravilhoso, nossa, como ele é bonito, a gente tem o cofre ali embaixo. Só que o cofre foi completamente roubado. Se você não tá acompanhando essa saga, passa nos últimos vídeos, porque realmente tá meio bizarro. No último vídeo a gente até investigou quem fez isso. A gente tem aqui a balada do TikTok que eu fiz com o Tonygon, que a gente dançou muito, foi muito maneiro. Temos a Torre Eiffel, temos o prédio do Instagram, inclusive me segue lá, neném, qual foi, pô, você não tá perdendo, não vai perder nada. Temos a ponte São Francisco, a Torre de Fioriza e o King Kong, velho. Certo? Certo. Além da praia de Copacabana e o Cristo Redentor, certo? Certo. Esse aqui é o projeto Cidade em si. Porém, a gente também tem meio que um projeto que fica na cidade como se fosse um projeto por fora, que é o projeto Prefeitura, galera. Olha só, tá vendo esse mega buracão aqui no oceano com essa ilha voadora? Aqui em cima vai ficar a Prefeitura, né? Prefeitura, prefeito, prefeitura. Essa é a piada, desculpa. A gente fez vários vídeos construindo toda essa área daqui, secando esse oceano, fazendo essa ilha voadora, fazendo esse mosaico aqui embaixo. E esse projeto prefeitura vai ser finalizado quando a gente fizer a prefeitura aqui em cima, tá vendo? Vai ficar muito maneiro, eu prometo que esse vídeo vai sair logo aqui no canal, de verdade. Temos um projeto novo que eu quero começar também, fazendo zoológico, mais ou menos, talvez, em alguma área aqui mais próxima da cidade, que a gente vai ter vários bichinhos e vai reunir todos os bichinhos de todos os participantes. Vai ser muito legal esse zoológico, mas calma que vai ficar um pouquinho mais pra frente, porque hoje a gente vai começar o projeto nuclear. Eu já vou até vir aqui na minha baladinha do TikTok pra gente poder se vestir a caráter, mano. Eu tô aqui com a minha roupa de prefeito, mas agora eu tenho que botar a minha roupa poderosa, velho. Tá maluco? Se liga, gente. Eu tô aqui com a minha roupinha de Chernobyl. Galera, não sou uma pessoa tóxica. Mas pra gente se prevenir das coisas nucleares, né, mano? A gente tem que se proteger. Eu botei até aqui o símbolo do Superman, né? Que é meio que a marca do Floripa, o símbolo do Superman no peito. Inclusive, ó, tô com a camisa do símbolo do Superman. Bom, o que é o projeto nuclear, Fiofio? Calma, garotinho, já vou explicar. Antes, a gente precisa vir aqui em cima e botar o nome dos membros de hoje. No caso, do membro de hoje ou da membro de hoje, né? Calma, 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 não pula isso. Antes da gente ver o vídeo aí, a Wondershare acabou de atualizar o Filmora, que é um dos melhores editores de vídeo do mercado. E agora a gente tem o Wondershare Filmora 10, mano. E se liga, velho. Pra você que quer ser criador de conteúdo aqui como o Felipe e a galera toda da Creative Squad, você não pode esperar nem mais um pouco pra baixar esse programa. Tô falando sério. O Filmora é um editor de vídeos muito fácil de começar, entendeu? Ou seja, até mesmo você que tem zero experiência pode começar a editar no Filmora. Os primeiros links na descrição aqui, você vai poder baixar o Filmora pra computador. E eles também tem uma versão para celular, que é o Filmora Go. Ou seja, se você não tem computador, mas você tem um telefone aí, que seja Android ou iOS, você consegue baixar o Filmora para telefone, que também é muito bom. E também tem uma vantagem muito boa. A Filmora tem um canal no YouTube que os tutoriais são completamente em português. Então vocês se inscrevam lá. Então baixa aqui o aplicativo e quem quiser aprender muito a editar, virar pro da edição, se inscreve lá no canal deles também. E para você, garotinho, que já produz conteúdo, deve saber o que é o motion track. Se você não sabe, é basicamente isso aqui.
Olha a minha mão como é que tá, velho. Exatamente, Motion Track é essa ferramenta que faz as coisas seguirem alguma coisa no vídeo, basicamente. E o Filmora agora tem uma ferramenta automática pra isso. Vou mostrar aqui pra vocês como é. Ó, primeiro você vai clicar ali no quadradinho e vai surgir esse mega quadradão na sua tela. Daí você ajusta pro tamanho que você quer, mira no seu alvo e depois clica ali em iniciar rastreamento. Ele vai dar uma carregada e depois você só carrega a imagem que você quer. Eu botei aqui a logo da Filmora, então não esqueçam de baixar aqui no link da descrição. E é isso, seu motion track tá feito, fica perfeito, cara, na moral. E o Filmora não tem só isso, tem muito mais coisa. Eu posso botar aqui até o olhinho de coração, mano, bora ver. Se liga, mano, fio apaixonado. Então é, galera, não esquece de se inscrever no canal da Filmora, baixar o Filmora 10 ou baixar o de telefone. Fone, velho. Tamo junto, galera. Agora continue aí pro vídeo. Hoje eu botei 2 e como vocês estão virando muito membro, isso é muito bom, galera. Muito obrigado por essa ajuda. Eu botei a Tatiane Silva e o Pietrox. Obrigado aí vocês dois. E calma, garotinho. Se você é membro e ainda não apareceu aqui, espera. Eu vou botar todos os nomes. É porque realmente tem bastante gente vindo aí. Mas fiquem tranquilos que vocês vão aparecer, de verdade. Bom, se você não pode virar membro, relaxa, acalma o coração, que só de se inscrever aqui embaixo e divulgar o vídeo pra todo mundo já ajuda muito, beleza? Bom, olha só, o que consiste o projeto nuclear, galera? Bom, nesse projeto eu quero vir mais ou menos pra essa parte aqui de trás da cidade. A gente tem que tirar esse prédio colorido aqui bizarro. Tadinho. Mas eu quero vir nessa parte da cidade que tá meio que inusada, né? Tá meio abandonado isso daqui. Como eu sou o prefeito, né? Eu meio que posso. Então eu vou pegar tudo isso daqui e vou fazer uma usina nuclear, velho. Gigante, tipo, gigante mesmo. Não é aquela, fazer uma usininha nuclear que eu vou pegar 4 blocos aqui, fazer um negocinho desse tamaninho e falar assim, ó, galera, isso aqui é a nossa usina nuclear. Não, não. Tá vendo todo esse prédio aqui? A nossa usina nuclear vai ser quase do tamanho disso. Talvez até maior. Quer dizer, a nossa torre da usina nuclear vai ser isso. Tipo, a chaminézona. Vocês vão ver nesse vídeo. Porque hoje eu quero fazer as chaminés da nossa mega usina. Vou começar pra hypar vocês, né? Porque eu gosto de hypar vocês. Eu gosto de deixar vocês bem animados pros projetos. Pra quando a gente vir, a gente fazer um projeto muito maneiro. Então não esqueçam de deixar ideias aqui embaixo de o que a gente pode fazer nessa usina. Então hoje eu já vou começar com a cereja do bolo. Sem ter nem bolo ainda, mano. Vamos fazer as torres da usina nuclear. Na moral, editor, bota aí na tela aquela torrezona da usina nuclear pra rapaziada ver como é e do que eu tô falando. Sério, gente, é muita coisa. Porém, a gente ainda tem que tomar muito cuidado, velho. Porque como a gente vai mexer com coisas nucleares, a gente tem que ficar muito atento pra elas não explodirem. Porque se ela explodir, mano, se essa usina explodir, tá arriscado a destruir o mapa da Creative Squad inteiro. É sério. Então vai ser uma parada que a gente vai ter que conversar com todo mundo que joga aqui, né? A gente vai fazer as torres, depois a gente vai fazer a usina. E dentro dessa usina vai servir pra dar energia lá pra nossa cidade. Pra, por exemplo, o nosso farol ali poder funcionar pra sempre. A gente ter os postes da cidade. Então vai ser nessa usina nuclear que vai trazer energia pra galera lá na cidade, beleza? E provavelmente pro servidor inteiro. Porém, a gente tem que tomar esse cuidado da explosão, velho. Então, sem muita enrolação, vamos logo pegar aqui os itens que a gente vai precisar pra isso. E eu vou falar pra vocês que é muita coisa. Então, vamos fazer da forma mais rápida possível, que eu sei que vocês adoram. Foi, galera. Beleza. Temos bastante pedra, que é basicamente o que a gente vai precisar pra caramba nesse projeto aí. E vamos até usar a nossa picareta com toque suave, né? Pra quando a gente quebrar a pedra, ela virar pedra normal também, né? Não virar cobblestone. A gente não quer que ela vire pedregulho. Bom, eu vou fazer nessa área aqui mesmo do mapa. A gente tem ali a torre de Pisa e é como se fosse uma cidade normal. A usina é como se fosse só uma fábrica que fica aí no meio de tudo. Não quero excluir ela e eu quero que seja real uma parada que, sei lá, a gente esteja ali na ponte e quando a gente olhe pra cá, a gente vai ver meio que uma mega torrezona e na frente toda uma fábrica incrível, muito top. A gente vai mexer nisso aqui agora, ó. Eu vou precisar tirar essa farmzinha de cana que o Cadu fez lá no início da série da Creative Squad. E eu vou precisar mexer todo nesse terreno daqui. Tipo, eu vou ter que fazer tudo terra aqui em cima pra poder ficar certinho, beleza? Bora quebrar isso aqui então, mano. Beleza, galera, foi tudo certinho. Agora, cara, deixa eu pegar aqui um pouquinho de ferro pra gente comprar alguns foguetes, né? A gente pega ferro, troca pro esmeralda e compra foguete. Meus foguetinhos já acabaram tudo. Eu uso muito foguete, eu reparei um pouco isso, que quando eu tô gravando, eu uso muito foguete. Mas quando eu tô jogando sozinho, eu nem faço muita questão. Eu gosto de mostrar aqui pra vocês que eu sei voar, ó. Tchum!
Beleza, rapaziada, foguetinho comprado. Agora tem um estoque de foguete muito bom. Já dá pra gente começar a fazer o nosso projetinho. Mas antes de a gente começar, vamos ver se a gente chama algum especialista aqui, né? Nas construções marciais. A gente tem uma galera online aí no server. Vamos ver se o Tony com o seu Neb ou se o Muka ou se o Amazing podem. Calma aí, galera. E aí, Amazing, como é que você tá, velho? Consegui aqui, e galera. Oi, Amazing, beleza, velho? E aí, Phil? Vem cá, mano, vem cá. Peraí. Não, chega perto de mim, não, Phil. Que aconteceu? Tá vendo um gato? Cara, como é que eu vou explicar isso pra você? Mano, recentemente eu comecei a mexer com mais de 100 gatos e por algum motivo, simplesmente... Saúde? Eu tô virando um gato, velho. Tá, mas calma, então, pera, você tá virando maluco dos gatos, isso te fez virar um gato, ou isso é tipo uma doença? Exato, cara, não sei, eu tenho pra mim uma desconfiança que um dos gatos que eu mexi tinha alguma doença especial que me passou isso. Ó, mas calma, tá tranquilo, eu posso chegar perto aqui que eu tô com a roupinha, tô protegido, tá tranquilo, a gente pode conversar, ufa. É só botar pra lavar depois. Mano, mas calma, me explica mais sobre isso, tu tá virando um gato mesmo, tipo, do nada. Tô, mano, eu acho que tô, eu ainda não tenho certeza do que tá acontecendo comigo, mas... eu tenho pra mim que eu vou acabar virando um gato, velho. E eu não sei mais o que fazer. Eu não tenho antídoto, não tenho cura. Mano. E eu tô tentando ficar muito afastado do servidor, porque pode ser que eu passe isso pros caras. Saúde, tá, ok. Se tu quiser, a gente pode tentar montar um laboratório aqui na cidade pra isso. Cara, por favor, seria demais, velho. Só que eu não sei como é que funciona, não sei como é que começou, não sei como é que termina, mas eu tô com muito medo do pessoal acabar se contaminando comigo, velho. A gente tem que estudar essa doença. Só, rapaziada, vocês querem que a gente faça um laboratório pra estudar essa doença? Mano, vou vir aqui com a rapaziada, vamos ver se eles entendem sobre isso. Mano, que bizarro, você tá virando um gato mesmo, Amazing. Tô, mano, eu só não comecei a mirar ainda, mas tá fácil. Daqui a pouco vai estar... Eu ia te chamar aqui pra me ajudar a construir a minha usina, mas é melhor você descansar, velho. É, mano, eu tenho que realmente ficar afastado. Inclusive, o máximo que você puder avisar é, o México tá em quarentena, mano. Eu tava tentando esconder isso, mas eu acho que dá pra esconder mais, velho. Tá. Tá ficando bizarro. Eu aviso pra galera, pode ficar tranquilo. Muito obrigado, mano. Mano, que bizarro. Tem que falar então pra galera botar máscara, né? Sim. Eu acho que eu também tenho que colocar máscara, né? Pra poder não infectar os outros. Seria ideal. Não, beleza então, amigo. Tá tranquilo. Vai lá pro México de descansa que eu vou começar então a construção da minha usina aqui. Tá bom, mano. Que maluquice. Valeu. Saúde, velho. Que maluquice. Vai lá, mano. Descansa. Tá bom. Valeu, velho. Olha, galera. Vamos tentar descobrir como é que funciona essa doença. Depois que a gente terminar o nosso projeto da usina, a gente tenta fazer um mega laboratório aí pra começar a meter bronca nessa cura. Agora eu vou pegar umas terrinhas ali só pra gente poder fazer... Ah, cara. Eu não acredito. O Muka passou aqui pela cidade. Vacilão demais, botou o olho nas skins, velho. Pra quem não sabe, o olho é de Herobrine, mano. Eu tenho olho de Herobrine, não pode ter pupilo. Ó, já peguei bastante terreno aqui, vamos lá pra gente poder ajeitar o terreno e construir toda a usina. Isso vai ficar sensacional, velho. Tô muito animado, na moral. Tô marcando aqui, galera, a área. E já vejo um alien que sofreu com a mutação da radiação. Olha aqui, um alien, é verde, cabeçudo. Um alien. Ou é só uma tartaruga? Ó, gente, eu tô fazendo todo esse terreno aqui perto da água, porque normalmente as usinas nucleares tendem a ser perto da água mesmo. Tipo assim, se acontecer alguma explosão ou qualquer acidente, a água pode acontecer de conter um pouco, sei lá, eu não entendo muito isso aí não. Se tiver algum especialista aí em coisa nuclear, essas paradas, comenta aí embaixo que eu já até fixo o comentário. Fiquei curioso até agora pra saber por que as usinas estão perto da água, tá doido? Ó, deixa eu fazer toda essa área daqui da seguinte maneira. Vrau! Ó, agora sim, mano. Fizemos esse quadradão que depois a gente vai ajeitar com o tempo. Eu só não mexi em nada ele agora porque eu não queria perder esse laguinho daqui, né? Ele tá meio absurdamente estragado, tadinho que dó. Mas depois eu vou ajeitar esse terreno pra mim que ficar com uma montanhazinha e ficar com um relevo legal e nada muito feio. Tudo isso aqui a gente vai ter que mexer, né? Acontece. Bom, olha só, mano. Além de eu ter quase gastado todas as minhas terras, agora a gente precisa começar a fazer a usina. Vambora então, mano. Olha só. Vamos encher aqui nosso inventário de pedra e pega a visão, rapaziada do bem. E a gente vai ter que fazer meio que esse círculo daqui, porque tipo assim, a usina, ela vai começar gordinha, ela vai emagrecer e depois vai dar uma engordadinha de novo, como se fosse uma chaminé mesmo, pra fumaça sair, fazer tipo... Vai ser muito maneiro, velho, se liga. Ó, galera, eu tô fazendo um círculo aqui, né, eu tenho que dar uma subida de uns 5 blocos, 6 blocos, mais ou menos. Eu tô vendo aqui certinho, acho que vou subir uns 6 pra ficar melhor. E o que que eu tava pensando? Nessa usina, além dela ser, meio que dela servir pra dar energia pra cidade, eu tava pensando
pensando que a gente podia também fazer o nosso armazém de itens aqui nela. Ou vocês acham melhor a gente fazer uma outra parada de armazém? Porque imagina, a gente ter toda uma chaminézona e dentro dessa chaminé a gente ter meio que o armazém, sabe, de itens. E aí a gente tem uma ligação pra outra chaminé e dentro dessa outra chaminé vai ter um laboratório que a gente pode fazer tipo um laboratório secreto. Alguma passagem secreta pra algum lugar maneiro, tá ligado? Tipo pra sala dos membros. Ou, seria muito louco, tá ligado? Deixa aí nos comentários o que vocês acham. Onde a gente pode fazer o nosso armazém de itens? Gente, fiz a segunda parte e vocês já podem ter uma noção de como vai ficar, né? Tem essas duas partes aqui, mas ainda faltam mais 6 partes. Ou seja, vai ficar uma parada meio que minimamente imensa. Eu vou fazer aqui uma mágica, uma jogada de mestre. Mas antes de eu fazer essa jogada de mestre, não esquece de se inscrever aqui no canal, deixar o seu like e me seguir no Instagram. Porque olha só, eu vou virar aqui a minha tela. E quando eu voltar, mano do céu, velho, as duas indústrias estão construídas. Sério, gente, ficou absurdo isso aqui, mano. Tá até lagando meu mind, velho. Olha o tamanho dessas usinas. Irmão, aqui em cima tem essas fogueiras e é isso aqui que tá lagando o servidor, mano. Eu provavelmente vou ter que tirar algumas ou talvez só alternar, botar uma sim, uma não. Que senão vai ficar travando pra caramba. Ó, uma coisa, gente, que eu vou precisar que vocês façam aí, velho. Uma coisa muito triste. Galera, nesse processo a gente perdeu a minha pá, mano. Tive que pegar tanta terra pra poder fazer terreno e ajeitar as coisas. Olha aqui atrás, mano. Tive que ajeitar tudo isso aqui. E aí, pra mexer nisso, eu fui pegando tanta terra, que acabou que, no final, a pazinha não aguentou e aí ela foi embora. F, galera, F demais, F. Mas depois a gente faz uma pazinha provisória. E, por enquanto, o vídeo é esse, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, assiste as telas que estão aparecendo aqui. Vira membro. E é isso, valeu, falou e tchau.